Bauru, que é organizado pela Associação do Astronauta Marcos Pontes. Aí você fala, mas por que Marcos Pontes em Bauru? Porque ele é o nosso conterrâneo. Bauru não é só a cidade do sanduíche, Bauru é a cidade do primeiro astronauta brasileiro. Olha que honra. E esse evento acontece lá no Aeroclube de Bauru, que foi o primeiro aeroporto daqui da cidade. Só que ele já tá meio parado, só pra voo particular. Então é legal ir lá pra reviver a nossa infância, quando tinha bastante voo lá. Se a gente tiver a sorte de conseguir ver, vai ter o Albatroz L-39, que é o caça da Força Aérea. Tô doido pra ver esse caça. Esquadrilha da Fumaça, paraquedismo. 14 bis vai dar lá. Mas então acompanha com a gente a nossa cobertura do evento. Ó, acabamos de chegar aqui no evento. Nós vamos tentar mostrar todos os aviões que estão expostos. Eu não tô conseguindo enxergar direito porque tá muito sol. A gente vai tentar mostrar tudo aí. A esquadrilha tá aqui atrás. Vamos lá mostrar pra vocês. Eu não consigo enxergar por causa do sol. Gente, isso aqui é muito top. Cadê o Tom Cruise? Aplaudam os traquedistas da Brigada de Infantaria Traquedista do Exército Brasileiro. Problema. É junho, não é pra estar quente assim. É muito quente aqui. Todo ano a gente esquece de trazer o protetor solar. Ah, tá com mochila no pé, tá vendo? Ó. Olha lá. Ali carrega armamento na mochila, tá vendo? No pé do paraquedista, isso é muito legal. Um lanchinho também. Lanchinho também, umas pizzas. Ali atrás, ó, tudo lá. A gente veio até aqui falando, tipo, nossa, acho que esse ano, né? Tá pequeno, né? Não tem tanta coisa. Tem mais coisa ali. Aqui é enorme. Já cansei, já, só de andar na metade. Socorro. Olha que vista vindo daqui, olha só. E aí eu tava falando, quase o meu celular. Eu tava falando, nossa, cadê a minha frisinha? Daria minha vida por uma xuxinha e o que eu tinha na minha bolsa. Agora nesse momento eu faria qualquer coisa por uma batata com capricha. Vai pegar a batata pra gente, que daqui a pouco esquadrilha da fumaça. Olha só essa batata com cheddar.
provavelmente vai dar uma dor de barriga depois. Vai. Mas vale a pena. Mas é com catupiry, então vale a pena. A trilha sonora desse evento. Maravilhosa. Toda a rock. A batata também. Isabela, dá oi. Oi. Parecendo um galo quadrado? Sim. Adoro. Pede inscrito, vai. Pede inscrito, fala. Se inscreve no canal. Fala. Não. Eu não gosto de refri. Não. É meio curtinha mesmo. Tem que falar pra tomar um refri. Tem que subornar com refrigerante pra poder falar. Então se inscreve no canal, porque ela falou. Crianças sabem o que. Olha isso, gente. Quem que é essa foto? Quem que quer essa foto? Meu Deus do céu. Tem machada gravada lá nas faixas. Olha que coisa linda isso. Senhoras e senhores, meninos e meninas, boa tarde. O Esquadrão de Demonstração Aérea da Força Aérea Brasileira, popularmente conhecido como Esquadrilha da Fumaça, tem o privilégio de estar hoje em Bauru, no evento Arraiá Aéreo 2018. Eu sou o Tenente Santoro, piloto número 3 da Esquadrilha da Fumaça, e a partir de agora vou narrar todos os detalhes da demonstração desta tarde. A Esquadrilha da Fumaça tem por missão divulgar a Força Aérea Brasileira e um pouco do trabalho que ela realiza em uma área equivalente a 22 milhões de quilômetros quadrados.
Warriors que somos, o que esquecemos. De finalizar o vídeo, é claro. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham curtido esse evento tanto quanto a gente. É o que eu tava comentando com o Gabriel. Um evento que deveria ter, sei lá, no mínimo 2 vezes no ano. Porque inspira mesmo gerações. Tanta criança feliz e... O que é mais legal é quando a Esquadrilha da Fumaça pousa, os pilotos saem, depois eles saem distribuindo alguns panfletos explicando como que é a carreira na aeronáutica. E você vê o brilho no olho das crianças olhando pro piloto, querendo um autógrafo deles. Meu, é muito incrível. A gente não conseguiu atualizar nossa foto com o Marcos Pontes, mas eu creio que esse momento vai chegar, tá? Enquanto isso, a gente fica com um quentinho no coração ainda da foto que a gente tirou com ele há uns anos atrás. Se o evento se repetir ano que vem, você tiver a oportunidade de vir para Bauru, vem, porque você não vai se arrepender, porque é sensacional esse evento. E eu fiquei com vontade de te topar agora. Se curtiu esse vlog, não esquece de deixar um like aqui embaixo. Se você for novo por aqui, se inscreva no canal. É isso, pessoal. Valeu, falou e tchau.